Agora é com você o Apocalipse capítulo a capítulo com a nova versão de Ruben Aireser de 2019 com interpretação amplada vamos começar Capítulo 15 houve outro sinal no céu grande e maravilhoso sete anjos que tinham as últimas sete pragas porque neles se completou a fúria de Deus. E eu vi como um mar de vidro se misturou com fogo, e aqueles que derrotaram a besta sua imagem e o número de seu nome, aqui estão aqueles que derrotaram nas três áreas primeiro em não adorar a besta, segundo em não adorar sua imagem e terceiro em não se permitir ser colocado no número da besta, de pé no mar de vidro e eles tinham harpas de Deus. Estes são aqueles que venceram durante a grande tribulação, aqueles que alcançaram a vitória sobre o último governo mundial operado e liderado por Satanás. E cantam o cântico de Moisés, o servo de Deus, e o cântico do Cordeiro, dizendo: Grandes e maravilhosas são as tuas obras, Senhor Deus Todo-Poderoso, justos e verdadeiros são os seus caminhos, o Rei das Nações, Senhor. Quem não te temeria e glorificaria o teu nome? Pois só tu és santo, pois todas as nações virão antes de ti e te adorarão, porque os teus atos de justiça foram manifestados. E depois dessas coisas eu vi, e o santuário do tabernáculo do testemunho no céu foi aberto, e os sete anjos que tinham as sete pragas saíram do santuário, vestidos de linho limpo e brilhante, e cingidos ao peito com cintos de ouro. E um dos quatro seres vivos deu aos sete anjos sete taças de ouro cheias da fúria de Deus que vive para todo o sempre. E o templo se encheu de fumaça da glória de Deus e do seu poder, e ninguém foi capaz de entrar no templo até que as sete pragas dos sete anjos fossem completadas.